Fala galera do canal, antes de mais nada se inscreva no canal e deixa seu like, seu joinha aí, é muito importante para nós. Hoje vamos pescar aqui hoje, vamos ver se nós vamos pegar alguma coisa. Hoje nós viemos com duas viaturas hoje, ó. Nós viemos com duas viaturas, vamos pescar aqui um pouco, vamos ver se nós pega alguma coisa. E vamos pro vídeo galera. Vamos que vamos. Esse pescador tá ali, ó. Vamos ver se vai pegar alguma coisa. Vamos ver. Se tem alguma coisa aqui. Aqui tá as minhocas. Fica quietinho. Par de bobo, não. Ó, já peguei um aqui, ó. Que vá. Posso pegar aquela vermelha, Suri? Que tá do lado da batida. Isso aqui é pra matar onça. Esse aqui é diretamente do... Quer ficar com essa também? Do nosso amigo Tiringa, ó. Olha lá, ó. Olha lá, pegou. Esse aqui é a faca do... Tiringa. A grossura. Disco de serra. Disco de serra. Vai, vai colocando o saco aí, fia. Aí, ó. Vai, fia. Pega, Sofia. Não, não, ela não. Estão mandando a gente voltar, não tem que vir pescar. Pegou um Lula. Lula com chuchu. Mais um. Esse é grande. Puxa o saquinho aqui, ó. Que diabão. Aquela pescadeira assim se embramou tudo ali na... Que jeito que é? Esse ambiente aqui que é bom de peixe. Vou pegar um pra vocês aqui de novo, ó. Água parada? Olha lá, pegou mesmo, Azarelo? A mãe da pai, largo. Que nós pega uns carazão bonito aqui, pessoal, ó. Dá uns 500 quilos. É. Leva fisgado na mão. Vai tirar foto pra mentir pros amigos dele que pegou no Rio Tietê. Aqui tem que tirar foto, senão não tá pescando. É um país. Sofia tá de cortador de cana. Vai pegar mais um? Tem mais um, peraí. Pega o passaguá. Um bicho de caralho. A ciumenta já vai tomar lugar, vozinha. Puxa que tá pego. Não tem que ser vazado esse chover. Andaril. Dá pra não vir lá pra aquela montanha, né? Mais perto.
tem outra saída, não tem, né? Tem. Sai da outra. Põe na tela. Joguei no meio da capoeira, ó. Ah, mandou? Ó. Nossa! Também não. Parabéns, pô. Olha, esse pescador é bom, olha. Ninguém pega peixe desse tipo, ó. Aonde que eu vou jogar? Peixe voador, não é? É. Tá, ah, tá vindo voando. Já era, pode roçar. Nada que eu não resolvo. Olha o medo da outra. Não, né? Mas tem mais lá. Godó! Esse pescador moeu. Mas que foi catar a pomba ali que tava voando. É, eu acho que foi só esses peixes mesmo que tava marcado. Pera aí, tem uma isca especial ali pra pegar pra vocês, né? Vou pegar essa vara aqui do jacaré. Pegou um jacaré que tava vindo maçando, biri. Esse é grande. Desroscou de um lado e roscou no outro. Tô vendo uma capoeira dessa e roscar o quê? Ó, dá até pra fazer filme. Olha o tamanho do peixe que eu peguei. Não matou o peixe? Quase que morreu. Veio com a boca cheia de capim. Tá tão bravo, mordeu o capinhado, rapaz. Caiu até dentro, tá duro do peixe. Baixo aqui, não. Sério? Pegar ela. Tá na ira. Quero pegar aquela que eu perdi ali, ó. Esse é largo, meu. Vou falar pra você que é boa, se você parar aqui, vou pegar. Começou a andar de lado, é bom, hein? Que jeito? Esse é bom. Ih, é grande, rapaz. Ó. Vai escapar. Começou a andar de lado, bicho é bom, hein? Mais um pra conta aqui, pessoal. Põe na tela, Bandi. Primeiro o peixe ser perdido. Ah, olha que lua. Chama o Alex pra vir no paraíso. O Alex não gosta de pescar. De novo pra vocês, ó. Acompanhem em tempo real aí, pessoal.
Começou a andar de lado, o negócio é bom. Eu acho que ele já quase engoliu meu anzol. Ah, que lazareta! Lazarildo! Você conhece da arte, ó. Mais um. Não é o meu peixe, é mais um. Mais um, apenas mais um. O cara conhece de pescar. Eu sou obrigado a jogar você na água de nadar, tá? Puxa, saca aí, Jato. Eu acho que nós vamos ficar pra puxar um saco de saco, né? Olha, olha com o dia já, ó. Não importa. Tudo apagando. Vamos, Bill. Pegar peixe, Bill. Vou buscar mais um carazinho lá naquela fonte lá. Quero uma caneca do Bill. Achei uma caneca aqui do Bill. Aqui, ó. Tem isso na fonte. Caneca boa, rapaz. É do domingo, né? Ei, esses caras. Ah, essa vez aí não tentou nem filmar. Vamos levar embora. Pode puxar. Não puxa. Aí. Tá só entendendo? Pra vocês eu apresento aqui de novo, ó. Mais um, ó. Começou a fazer gracinha na isca, o peixe é bom. Pessoal, o cara entende, ó. Desculpa, a câmera bem na pandanzó da vara, sui. O cara entende, ó. A isca começou a levar pra lá e o peixe começou a enrolar pra puxar. Ó, vai, doi. Eu tô vendo? Oi. Ah, ah, cá, ah. Nossa, o Matheus vai ficar louco. Mais um aqui, ó, na fonte. Olha lá, que traíra ali. Nosso amigo Josué. Cadê a... pescador aqui? Cadê a varinha? Pois, manda ali aquela belinha de mato ali que é bom. Viu, lombardinho, correndo ali, ó. Aí tem a outra arrumar o anzol dela. O peixe já comeu o pé do anzol da vara dela ali. Agora vamos. Ah, não, pode Benedito lá, vai. Você vai pegar, hein? Olha a minhoca. Cara. Ah.
Pega, tá muito devagar. Que já arrebentou. Tô cortando a mão com o facão do tiringue. Tem lá. Aqui tem uma garrafa de cachaça cabaré. Se eu catar uma vara aí, eu deu vocês com vergonha. Agora eu tô voltando e agora já era, que ninguém vai ficar envergonhado com esses caras aqui. Isso aqui tem as manhas. Isso aí que tem as manhas. Tô derrubando dentro d'água o negócio aqui. Tá vendo, pessoal? Vou trazer o passaguai aí, que o peixe é grande de novo. Tá preteando. Dá até pra peneirar. Só tô vendo o momento certo de pegar. É que tá ventando. Sério? Não, não, Sofia. Tá saindo um pouco de gelo. Deixa eles aí. Pode pegar você com essa varinha. Eu tô com outro pequenininho. Obrigado, ó. Só puxar. Então pegaram pra você então, ó. Não foi dessa vez. Ficou boa a minha isca. E na lambarizinha? É, cara. A gente tem um pau pra caramba, né? Colocar ele do lado de grande. É grande. Filma aí, filma que é grande, filma que é grande, ó. Não é grande. Aí tá valendo. Já começou. Já tá vencidas aí, já pode. 4, 3, 2, 1. Peixe mordeu? Peixe mordeu. Peixe banguelo? Tardo o beijo do vampiro. Ó. Mais um carazinho aí, pessoal. Estou colocando pra saguar aí. Esse é bom, né? Ei, não é muito, só faz barulho. Do jeito que tá, vai desvaziar o rio. Acho que não pegou aqui, ó. Rabado beijando a carne. Mais um. Que grande. Vou ali, ó, zona.
Tô achando que o resto do peixe é o que eu vou pegar. Mais um. Peguei pela barriga aqui, só porque dizer que o cara é pescador. Ó. Parece um bebezinho. Ô, menino lindo do papai. Pega a mão. Vamos pular fora daqui. Não, só isca só. Hã? Deixa eu ver só isca que tá. Cuidado, filho. Só pesca essa aqui, ó. O que é aquela sombrinha armada? Parece cantinho. Na raiz do sol ainda dando pra mostrar. Quase era ficar essa varinha aqui. Nossa, que é, né? Que dá? Tá dando ver? Tá, né? Tranqueiro, bichaiado, levar, meu. Roubou. E nem o Lula. Quero na sombra? Quer a sombra? Eu falei. Deixa o varal. Tá um tiro de 12 na cabeça desse bicho. Quero ver sobrar um. Pingaiada. A Júlia tá com medo de pegar o peixe também? Mais um. Isso é grande. Brasil lambari que tá puxando. Só pra informar ela. Mais um aqui, pessoal, pra conta. Puxa aí, essa varinha. Tá de piranha. Piranha ru. Esse dá um par, mano. Demora muito puxar, quando demora muito puxar, o peixe é grande. Lá no alto daquela montanha. Oh. Ei. Fibra na
deve dar um par de quilos, pelo que eu tô vendo, hein? 500 gramas. O sol tá ardido. Tá pegando fogo no cabaré. Ali pega pra caramba ali. Pegada de onça aqui, ó. Tá de peixe cadela. Cagalha voando na lita. E aí, rosca aqui, pessoal? Já corta no boião, né? Corta no pé do no vidro. Vai pra sul lá, fala que é churro. Saiu. Quem quer comprar churro, é? Como é? Churrasquinho? Pegar agora na cachoeira, agora não vai catar na cachoeira. Se sujar a água lá, ele pega mais, né? Ele pega um ganchinho, né? Vai pôr os peixes no ganchinho. Agora não vai mostrar a cachoeira, agora. A cachoeira, olha aqui. Não achar uma cascavé aqui, né? Acha? O mano cai dentro da grota. Ó. Ó. Chequei. Eu vou pegar a garrapatinha de capivara aqui. Pegar a garrapatinha de capivara aqui. Não sai lá nunca mais. Opa, tá liso, rapaz. Tá caindo, hein? Tá aí, tá com céu, uma pedra de tudo. Vamos pensar de ter um lugar, viu? Mostrar bem de baixo pra cima aqui da cachoeira. Pega um bem carrapato. Ó. Olha que maravilha, pessoal! Uma banha de cachoeira, ó! Guarda! É? Esse aqui já deu calor nele. Vamos nela, né? Ah, vai cair de magro. Ó. Ei, chão parado, ó.
Porque o povo brigar modo político, olha que lugar sensacional. O outro tá cadê passarinho lá, tomando banho na água lá. Vamos gastar água em casa. Depois, a prima começa, ainda cobra água cara de água, água bonita aqui. Cristalina. Daqui a pouco eu vou nadar também. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal, dê seu like, seu joinha. Eu estou encerrando por aqui. E até o próximo vídeo, galera. Um grande abraço para todo mundo. Falou, até a próxima. Eu vou nadar. Vou entrar lá dentro daquela grota lá. Não dá coisa na gente, pula na água. Não dá aquela coisa na gente, como é? Cortar a boca. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. E deixe no comentário a cidade de onde vocês estão curtindo o canal aqui da TV Pantaneira. Aquele abraço! Tchau!